Os moradores das cidades não têm lá grande interesse em acompanhar a administração pública. Eles acham que por terem eleito um prefeito e por haver uma Câmara Municipal, a cidade está salva. Mas isso não é verdade. A população tem que ter interesse em conhecer a administração pública por dentro. Esse é um pecado assim original no Brasil. A mudança disto é fundamental, pois que se os moradores das cidades não assumem a cidade, ela não vai para frente. Ela fica ao sabor de falhas de todas as pessoas que estão na administração pública. Em função disso, eu solicitei para os três municípios com que eu trabalho, Sorocaba, Votorantim e Piedade, que passassem a publicar em seus sites dados de transparência das contas municipais. Isso porque o que é postado hoje é uma quantidade grande de itens e de valores, mas que a rigor não facilitam o entendimento de como está a administração pública. E eu adotei nesse pedido um critério simples. Quando uma pessoa vai fazer uma compra de um negócio, por exemplo, ele basicamente se prende ao exame da situação financeira dessa firma, dessa empresa que ele vai comprar. Então, em razão deste princípio, eu pedi para as três prefeituras que passassem a informar em seu site, relacionado com o último dia de cada mês, duas coisas importantíssimas. Primeira, saldo de caixa e de aplicações financeiras. E segundo, contas a pagar e a receber discriminadas relacionadas com os 12 meses seguintes. Especificadamente, isto é, não é dar valores totais, é discriminar cada compromisso que a prefeitura tem durante os 12 meses seguintes e quanto ela está prevendo receber. Certamente isso vai ser um incômodo para as prefeituras, mas eu estou aceitando brigar por isso. Sem esses dados, não há como a gente entender se a prefeitura está com um futuro bom ou não. Sorocaba não respondeu ao meu pedido, e o pedido foi feito no começo de fevereiro. Eu renovei o pedido, pois que uma resposta tinha que ser dada, nem que fosse recusando o meu pedido. Vamos aguardar. Até a próxima.